Olha, gente, lixando a unha de novo, olha que coisa mais bonita, quietinho. Ele tira até um cochilo de tão quietinho, ó. Ó, tá lixando. Ele gosta de lixar a unha com a titia. Ô titia, lixa minha unha. Ele deixa lixar, ó. Ó, quietinho, bonito, ó. Fala oi pra galera. Oi, eu sou Picklewick. Tenho 6 meses. Oi. Cadê o Pickles? Cadê o menino lixando unha da mamãe? Tá lixando unha.